Olá, meus amores, vamos dar início a mais um vlogzinho aqui, né, pro nosso canal. Vim hoje escolher pra Ana ou um short ou uma saia. Estamos aqui na Marisa, né, viemos olhar aqui algumas peças de roupa, mas ela não se agradou de nenhuma, né. Vamos olhar em outra loja, tem muita roupa bonita por aqui, pessoal. Muita coisa bonita mesmo, né, pra quem gosta de um look, né. Aqui tem bastante variedades, né? Muitas roupas legais, bolsa, pessoal, olha aqui, ó, cada bolsa linda. Tem cintos também, ó, de vários modelos, shorts para homens. Tem muita coisa baratinha aqui no precinho e vim dar uma olhadinha aqui com a Ana, né? Ela tá olhando algumas pecinhas de roupa. Não sei se ela vai se agradar, porque ela é, como é que se diz, só quer o que ela quer, né? Já sabe, adolescente como que é. Mas já andemos muito hoje, viu? A andada foi longa e estamos por cá. Vou mostrar pra vocês aí um pouquinho da nossa tarde, né? Que é praticamente 1h da tarde. E vamos mostrar pra vocês aí um pouquinho o nosso percurso de hoje, beleza? Simbora pra mais um vlog. Cuida! Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. See the horizon turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them. To see the horizon turn us to thousands. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And we'll go, through the wastelands, through the highways. And on living life every day, late at night, not okay. All I want
and I pray. All I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy, how to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a buildup of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade. Não, eu não fiquei. Ai, não fiquei isso aí. Eu encontrei uma blusa ali do Mickey. Uma blusinha do Mickey. Eu vim dar uma olhada. Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots. Boa noite, e aí, um feliz São Pedro, né, pra todas aí.
Aqui é um dia seguinte, que foi o dia que a gente fomos comprar roupa de Ana na loja, né? E deu uma filmada lá na loja para mostrar para vocês. E agora eu vou estar mostrando aqui no canal o meu bolinho de milho, né? Simples, rápido e delicioso. Façam aí, vocês vão amar e vão gostar. Já vai deixando seu like topado aqui nesse vídeo. Aqui na telinha vai estar passando o meu Instagram. Compartilha muito, comenta bastante e tamo junto e misturado. Vou colocar já todos os ingredientes, né, no meu liquidificador para preparar o meu bolo de milho. Aqui também eu tenho o fermento. E aqui, meus amores, também tenho aqui, ó, tenho, deixa eu ver, 3, 4, 5 espiguinhas de milho. Aí aqui, como eu mostrei para vocês, né, tá todo o meu material para eu fazer o meu bolinho de milho, né? Vou mostrar para vocês aí, beleza? Aqui, meus amores, já tem 3 ovos. Vou colocar uma xícara de açúcar, né? Vou colocar também aqui a minha xícara de flocão no meu liquidificador. Aí aqui já tem açúcar, ovos e flocão. Aqui também vou colocar uma xícara de óleo, né? Aí aqui já tá o milho, o flocão, o açúcar, o ovos, o leite. Daqui a pouco eu vou colocar o meu fermento, né? E aqui já tá tudo batido no liquidificador, meus ingredientes. Vou adicionar agora uma colher de fermento em pó, né? Aí aqui, pessoal, já tô com minha forma untada, né? Aí untei minha forma, já tô com todo o preparo do meu bolo aqui, né? Vou colocar aqui, ó, na minha forma. Galerinha, esse bolo vai ficar topzera, viu? Vou mostrar pra vocês aí, depois desse bolo de milho todo pronto. Vou mostrar pra vocês a delícia que vai ficar esse bolinho de milho. Por aqui já é noite. Tô aqui ainda na saca da canjica, né? Inventei de fazer um pouquinho de canjica. Não é muito, né? Só pra gente aqui em casa mesmo. Aí tô com meu bolo de milho ainda no forno. Não está pronto. Anselmo já acendeu a fogueira, né? Fogueira de Santo Antônio. Aliás, São Pedro. Perdão, galera. Tô muito cansada, tô confundindo as bolas hoje. Mas, pessoal, essa canjica tá um cheiro maravilhoso. Inventei de última hora fazer essa canjica, porque eu gosto muito. Ela ainda não tá no ponto não, sabe? Mas daqui a pouquinho fica pronta e eu coloco para esfriar, né? E quando o bolinho de milho estiver pronto, vou mostrar aí para vocês também. Galerinha, eu vou mostrar pra vocês aqui um baião que eu fiz, bem temperadozinho, com tomate, coentro, cebola, tá no grau. Daqui a pouquinho eu vou assar umas coxinhas de frango, né, que é pra janta da noite, né. E vou mostrar pra vocês aí mais um pouquinho da minha noite de São Pedro, né. Vai ter festa, bastante festa aqui na minha cidade. Porém, a gente não vamos hoje, né? Domingo é que a gente estamos querendo ir passear um pouco, né? A Ana também tá um pouco adoentada, mas agora tá bem melhor, graças a Deus. E a melhor época do ano, pessoal, que eu gosto, é a época de São João e São Pedro. Não sei vocês aí, deixa aí nos comentários quem gosta dessa época do ano, que é a época do São João, né? Muito bom essa época do ano. Pois é, galerinha. Aí aqui, meus amores, já tô com minha canjiquinha pronta, né? Coloquei aqui em 2 pratos. Foi pouquinha canjica, que tinha pouquinho milho, né? Mas ficou top, pessoal. Essa canjica tá um cheiro, tá maravilhoso. Vou colocar para gelar, porque eu só gosto de canjica geladinha, né? Aí aqui tem a bacia para rapar, né? E eu vou aproveitar, não vou mentir. E aqui eu tô com as sobrecoxa para dar uma limpeza, para fritar para janta já já. Aí, por toda parte, né?
fazendo fogueira dia de hoje. Aí tá um cheiro insuportável, né? Aqui tá, ó, meus pezinhos de milho, que logo, né, que nem eu já disse aí em outros vídeos, vai dar bastante milho aqui também, né, agora no mês de julho. E já tem muitas bonequinhas de milho, né, que também vai dar bastante milho aqui do meu roçadozinho, né. Quando a gente for colher, vou mostrar aí no meu vídeo. Aí agora, galerinha, eu vou passar uma vassourinha aqui na cozinha, né, que eu fiz uma baguncinha básica, mas daqui a pouco tá tudo limpo. Aqui, meus amores, já tô com o meu bolo de milho pronto, tá quentinho. Quando ele esfriar, vou desenformar. Galerinha, tá um cheiro esse bolo de milho, não é porque eu fiz não, mas tá muito bom. Aqui para tomar com um cafezinho, refrigerante, para quem pode e gosta, né? Mas ó como é que ele ficou, ó, bem fofinho. Ficou esse bolinho de milho que eu fiz, né? Inventei, galerinha, de última hora, porque eu tava afim de comer. Eu digo, eu vou comprar um milhinho e vou fazer meu bolinho de milho. E tá aí, ó, fiz receitinha fácil, leva pouquinhos ingredientes, mas ficou pronto, ó, cheiroso, saboroso. Espera ele esfriar para desenformar. Aí aqui a gente já estamos com a fogueirinha acesa, né? Esse tocão é grosso, ó. Vai durar bastante, acho que até amanhã tá aceso. Aí ali à frente de casa, né? A rua tá toda tranquila, tudo sossegadinho. Não tem muita fogueira, pouquinha. E a daqui tá bem acesa mesmo, a fogueirinha daqui tá no grau. Aí aqui, ó, uma frentezinha pintadinha de verde. Depois a gente tem que comprar outra tinta para dar mais uma mão aqui, né, de tinta. Aí aqui é minha puxadinha, né, que eu sempre mostro aí a vocês. Porém tá escuro porque a lâmpada dali a gente apagou. Tô ali com 2 lençolzinhos estendidos. Por ali são os terrenos, né, baldio ali. E a rua tá assim, galera. Tranquilo, sossegado, aqui é um pessoal tranquilo, não são muito de fazer fogueira, nem festa, nem som alto, graças a Deus, né? E aqui hoje não vem ninguém, tá só eu mesmo no momento em casa. Já coloquei aqui a minha carne no fogo, né? Vou colocar mais um colorauzinho, porque eu vi que tá muito branca essa galinha. Aí aqui temos o baião, né? Que eu já mostrei. O meu bolinho de milho também, que graças a Deus já tá aqui prontinho. Já limpei toda a pia, porque vocês sabem, quem é dona de casa, tudo que vai fazer, mela, né? E graças a Deus já limpei tudo, já varri todo o chão da cozinha, né? Já tá tudo varridozinho. Aí aqui já arrumei também meu quarto, troquei o forro de cama, da Ana. Né? Tô com a televisão aqui que eu vou colocar agora alguma coisa para eu assistir. Vou tomar uma fuga, porém tô muito cansada, né? Mas enfim, é assim mesmo, né? É a vida, a rotina de uma dona de casa, né? Eu posto o que eu vivo, né? É a minha vida, a minha rotina, todos os dias é isso. Mas é isso aí, galerinha. Compartilha muito para os amigos, vai deixando seu like. Quem não for inscrito, se inscreve no canal. Mas é isso aí, meus amores. Ativa o sininho para não perder nenhuma notificação do meu vídeo, né? Espero que todos tenham gostado desse vlogzinho de hoje. Para quem gosta desse tipo de conteúdo, compartilha muito para os amigos. Quem não for inscrito, se inscreve no canal. Vem muita coisa boa por aí, pessoal. Até o próximo vídeo, se assim Deus permitir. Tchau!